famoso do GTA hoje, até travei meu falar. Que massa, cara. Como é que você tá, mulher? Eu tô bem, tô treinando forte, né? Hoje, contando a partir de hoje, faltam 8 semanas e 5 dias pra minha luta. É, Tô vamos com treinando tudo. forte aí. O Eu devo ir camp pros Estados começou Unidos. oficialmente já, não? Começou já, semana passada, Que massa. oficialmente. E eu devo ir pros Estados Unidos, dia 7 já, pra American continuar Top o treino, Team. tudo. É, vou lá pra TT. Demais, demais, cara. Pô, era engraçado, eu falei meio brincando, né, de... Falei, a gente fez o primeiro podcast que a Rose estava junto, lembra? Você tinha acabado de lutar, acho que com a Randa Marcos, né? Foi logo depois do Oi. UFC Brasília. Aí, um pouquinho depois, marcaram a luta contra a Paige VanZant. A gente falou, acho que uma semana, duas, antes de você ir, né? E aí a gente fica meses sem se falar assim, e eu vou reparando na proporção que vai levando, e o tanto que essa mulher tá crescendo, né, cara? Falando assim, a gente vai de, ô, como é que tá? Vamos gravar? Vamos, agora, então vamos, peraí, eu vou botar Tem que ser assim, um. agora foi, porque Né? senão nós. E aí vai de assim, e depois disso vai assim, tipo, um mês combinando, né? Vamos tal dia? Ai, tal dia não dá que eu tô em São Paulo. E tal dia? Não, tal dia eu tô viajando. E tal dia? Ah, tal dia não sei o quê. Cara, bom demais, eu fico muito feliz por você, cara. É muito legal isso, mas eu falei, tá falando com meu pai até hoje, que essa semana eu vou tentar ser a última de entrevista e gravar negócio para patrocinador para focar também, porque senão, Lógico. querendo ou não, mesmo sendo, sei lá, uma horinha com um, 30 minutinhos com outro, é o tempo que às vezes eu tinha para, sei lá, descansar a cabeça brincando com os cachorros, Sim, né? exato. Aí, com calma, porque senão, imagina, eu acho que muita gente se perde nisso também, né? Que começa É a falar, complicado. É esquece de complicado. descansar e fica doido, chega no treino cansadão. Entra naquele hype, né, Amanda? Tipo, cara, todo mundo quer atenção, né? Chega aquela hora que todo mundo quer atenção, né? Todo mundo quer falar e não sei o quê. E você, porra, é simpaticíssima, né, cara? Quer dar atenção pra todo Obrigada. mundo, sempre sorrindo, sempre de boa e tal, não sei o quê. E não pode esquecer de focar no treino, né, cara? Porque o importante acontece ali dentro, né? Não dá pra desviar, né? Isso é um negócio meu também, que eu às vezes eu não sei falar, não. Nossa, o Palompinho, sensei, ele e meu pai amando, não sei o quê. Mas é complicado, mas o bom é isso, que aí já vai eu falo, não, fala com meu pai, fala. Isso Porque, nossa, depender de mim. Você não tá entendendo. Teve gente que acha que eu já tô bilionária. Pé de carro. Eu, calma, Amanda, me ajuda aí nisso. Se eu for ajudar todo mundo, eu fico imaginando, sei lá, um José Aldo da vida. O que que o povo não pede pra ele, sério? Nossa senhora, deve Ele ser. já me pede muita coisa. É complicado, né? O Renato Moicano. Foi o Renato Moicano? Ah, eu não vou lembrar. Eu acho que foi o Renato Moicano, cara, que falou que ele tá. Não, não foi o Renato Moicano. É o menino lá da American Top Team também. O campeão do PFL. Ah, o O Nathan. Ele falou que depois que ele ganhou 2 anos seguidos 1 milhão de dólares lá no PFL, né? Aí ele falou que ele tava comendo uma salada no McDonald's. Que, tipo, aqui custa 3 dólares, tá ligado? Comendo uma salada, ele fez um post e tal, não sei o quê. Aí o cara foi lá e respondeu: É, olha lá, com esse dinheiro todo, fica esbanjando agora. Ele falou: Ai, o povo é difícil demais, É gente. foda, né, cara? É complicado. O cara falou: Porra, eu tava no McDonald's, cara. Muito massa. Como é que você tá sentindo essa mudança, né, cara? Porra, porque se você parar pra pensar que. É, você entrou no radar da galera no finalzinho do ano passado, depois você ganhou da Mackenzie. E aí ganha da Paige lá, aposenta a Paige do UFC praticamente, né? Ali em Abu Dhabi. E vai assistir luta do lado do Dana White, aquele hype todo, a galera, puta merda, que massa. Cara, é muito louco isso, né? É muito doido. Você sabe que quando ganhou lá da Mackenzie foi um show, tal, todo mundo tá. Aí depois da Paige, aí lá em Abu Dhabi mesmo, o pessoal tá até zoando, falando que meu pai virou sheik de Abu Dhabi. É, Porque tava ele conversando contou todo mundo. todas as histórias. Ele Muito contou. bom. Contou todas. Aí, nossa, eu tô tentando aproveitar ao máximo.
tanto em relação aos treinos, que vem muita coisa para agregar, muita gente que veio treinando aqui em Varginha quer vir treinar também, isso Que eu consegui massa. aproveitar muito, quanto patrocinador, a mídia mesmo, sabe? Mas é legal demais. Tem Lógico que que tudo com calma, respirando ser. bastante, não deixando subir, Não né? pode Comprando perder o mais foco, cara. chocolate. Se você se você não tiver uma performance boa ali na hora que interessa, cara, isso tudo vai embora. Entendeu? Então, tipo, é do jeito que você tá falando mesmo. Tem que aproveitar tudo que tá vindo na tua direção sem perder o foco, que a luta não tem nada mais importante que camp e o dia da luta, né, cara? Porque, Porque ó. quando a gente tá na vitória, todo mundo tá, ah, É. é o melhor, perdeu. Isso que eu acho que é legal, porque como eu luto desde novinha, eu já senti isso, né? De tipo assim, ah, tá ganhando, nossa, foi campeão brasileiro, caramba, caramba. Aí perdeu, sei lá, uma luta, um mineiro, credo, olha que bosta, mas também no treino, você quer, aí acho que, já meio que, tô meio acostumada com isso. Aí eu não É, quero deixar subir, não. cruel, né? A gente é cruel, né? Brasileiro, a gente trata tudo como se fosse futebol, né? Nossa, O demais. Darren Till teve no podcast e aí ele tava falando isso, que ele morou muito tempo no Brasil, aí ele falou que ele ia assim, aí o pessoal via assim, Anderson Silva, cara, Anderson Silva é o melhor de todos, é o melhor, é o GOAT, é o GOAT. Aí o Anderson perde, olha lá, esse cara é horrível, esse cara tem que aposentar, esse cara não sabe lutar. Esse 10 minutos atrás ele não era o GOAT, era o melhor. que aconteceu? Mas você falou de uma coisa interessante, que você vem de uma base de competição, jiu-jitsu, judô, e eu costumo dizer que a galera do jiu-jitsu, principalmente, sabe lidar muito bem com derrota. Né? É Porque que você. luta muito, né? Tem muito campeonato. Exatamente. E um campeonato eu faço, sei lá, seis lutas. É. Então tá acostumado ali a tudo. No judô ainda também tem repescagem, às vezes, no campeonato. Então, se eu perdi uma, aí eu tenho que ganhar outra pra eu continuar indo. Então, ele tem esse negócio de ganhar, perder. Se eu perdi, eu tenho que estar psicológico bom pra poder ganhar outro, que ainda Sim, posso medalhar. Então, acho que isso exatamente, é muito importante, eu acho, a competitividade, né? A pessoa competir bastante. Tem muita exato, gente do UFC até, o Moicano. Moicano, o pessoal, a Jéssica, principalmente, luta no UFC, mas luta muito campeonato de jiu-jitsu, de Nogi. faz verdade, exato, verdade mesmo. O Durinho faz muito também, o Durinho, Durinho é? compete Acho muito bastante. legal. É legal, é bom que eu acho que se mantém atualizado, né? Porque jiu-jitsu sem gi ou com gi e MMA é completamente diferente. O jiu-jitsu que você faz numa competição ou numa luta casada tem nada a ver com o que você faz ali dentro do UFC, né? Mas é interessante para pegar uma transição, pegar um negócio novo, essa onda de leg lock, heel hook que tá na parada agora, né, cara? É muito bom se manter Nossa, muito. atualizado. Verdade, Como é que tá verdade. o seu jiu-jitsu? Qual que é a expectativa da luta com a Michelle Waterson? Ela tem uma base boa de wrestling, né, cara? Eu conheço ela pequenininha assim, ó, mas ela é boa de wrestling. Ela é pequenininha com as costas desse tamanho de larga. Então, eu tô treinando muito a defesa de queda e também de chute, né? Porque a bonitona chuta bastante. Eu tava assistindo as. Que antes de começar o camp, eu assisto luta todas, né? Decoro as lutas inteiras das pessoas, das minhas adversárias. E eu vi que ela chuta muito, ela tem defesa de queda boa também e ela ataca. Ela tem uma Então. base de karatê boa também, né? Ela tem o background dela, é do karatê, né? Então. Aí eu tô treinando bastante essa. Eu vou ir até agora pra minha top team. A Paige tá lá. Aí eu acho que Ah! consegue ajudar muito em chute, porque ela chuta muito também. Mas é muito doido isso, né? Eu lutei com ela, aí agora a gente vai treinar junto. Cara, a Paige acho que lutou com ela também, né? Acho legal. Já lutou também. Perdeu, não perdeu? Foi. Eu Perdeu. acho que a Paige perdeu pra ela. Mas, cara, é muito doido, né? Conta É. como é que tava aquela viagem de Abu Dhabi, o clima da luta, como é que foi pra você, né, cara? Tipo, tudo meio novo ali, rolando. Eu queria saber, assim, da tua cabeça ali na hora, como é que ficou com aquele bunker. Você foi, acho que, o assunto mais falado da noite, né? O jeito que você. A luta e o jeito que você ganhou, né, cara? Porque a Paige,
Cara, a Paige é dura, mas ela é mais famosa do que boa lutadora, né? Tipo. É que a Paige ela é imprevisível, né? Isso é... que eu falava, que o pessoal, quando o pessoal achava que ela ia perder, ela ganhava. Quando achava que ela ia ganhar, ela perdia. Quando Exatamente. Achava que ela ia trocar, ela levava pro chão. Ela é meio doida. É, você tinha falado exatamente isso, né? Tipo, ela é meio maluca, não dá pra saber direito o que esperar, né? Então, até antes da luta tinha sido tudo minha primeira vez, que eu tinha feito a primeira vez o camp todo aqui em Varginha. É, aí foi tudo doido, né? Que a gente teve que ficar em quarentena em São Paulo, treinar no quarto. Aí foi pra ilha, que já foi um fuso horário totalmente diferente. Muito louco, né, cara? É, só que eu acho que como eu tava numa vibe muito curtindo tudo. É, que massa. Aí foi fluindo. Eu acho que a pessoa que fica nervosa trava até na hora de lutar. Até na preparação. Eu tentei fazer tudo que eu sempre fiz, certinho. É, treinar no horário da luta, alimentação, tentar não mudar muito. Eu levo minhas panelas. O povo fica até me zoando, que eu chego com o malão, mas tem panelinha. Que vai saber, às vezes no hotel. Vai que dá fala, sei lá, a cozinha não gosta da comida, ou claro. O micro-ondas do quarto não funciona, assim, eu levo tudo. Não precisei usar nada, porque o pessoal lá tinha tudo até demais. Mas eu levo. As panelinhas, ótimo. É, aí foi tudo fluindo, até na hora da luta lá, que a gente lutou 6 horas da manhã, foi muito diferente isso, né? Eu vi que, eu acho, na minha opinião, que muita gente, que o pessoal falava, nossa, tá travada a luta, os atletas estão mais lentos por causa da quarentena, tudo. Eu acho que pode ser até por causa do fuso, que não conseguiu se adaptar, assim, sabe? Porque teve muita gente que eu achei que não se adaptou. Mas foi fluindo, foi indo, foi dando certo. E o Dano até falou, meu chefão, eu gosto. Nossa, fiquei me achando. Ele falou que o pessoal gostou. Lógico que gostaram da performance, que lutador tem que lutar e lutar 100%, bem. 100%. Mas eles gostaram da entrevista depois. Eu falei, não, o que é isso? Que foi indo, né? Vai fluindo. Aí eles falaram, isso é inglês, você fala? Eu improviso, eu embolo. Claro. Aí vai indo, mas tô melhorando, tô praticando. Tá fazendo umas aulinhas, tá... Tá rolando umas aulinhas de inglês? Pro meu professor, que eu estou te dando migué. Hoje eu não fui na minha aula de inglês. Ih, olha lá, dançou. Já ele me manda vídeo pra assistir. É, eu fico assistindo comentando. Cara, muito bom. Eu falo isso pra todo mundo que eu posso, cara. Fala, aprende, porque é assim, 50% é a tua performance... E a outra metade é você, pessoa, como você se comunica, a simpatia que você passa, acho que fica todo mundo doido querendo ver o que você tá falando, o que tá atrás daquele sorrisão aberto lá, e você mandou um inglês bom ali, cara, tipo, você vê a diferença que faz, né, tipo, a hora que você pega o microfone e fala alguma coisa que a galera entende, você meio que cativou todo mundo, né? É a arma do lutador, não tem como. Um atleta com o microfone na mão, nossa, pode fazer. Porque querendo ou não, ganhei a luta. Ah, fica todo mundo querendo saber. É... Peguei o microfone, é a hora de eu falar pra eles. Pra eles... Eu Exatamente. Acho que tem que. Tem que tomar muito cuidado no que fala, né? Tem gente que consegue se elevar com o microfone na mão e tem gente que fala cada coisa que eu fico, não, pois moço. É, não pois passa é. Vergonha. Eu espero, se Deus quiser, nunca passar uma vergonha. Assim. A gente passa vergonha pura pela pessoa, às vezes, né? É, não. É muito bom. Mas o próprio Joe Rogan fala aqui no podcast dele, ele falava bastante disso. Ele fala assim: a hora que eu chego lá e pergunto pro cara assim, e agora? Que é... What's next, né? Tipo, o que vem aí pela frente? E aí todo mundo fala assim, eu luto com qualquer um, eu luto com quem me derem, eu encaro todo mundo. Não é isso que as pessoas querem ouvir, cara. As pessoas querem ouvir, tipo, quem que você quer lutar? Você bota quer, o nome. É a oportunidade assim, ó. Você quer ganhar $1,000? Ah, se você quiser me dar R$1,000, eu aceito. Não, eu quero $2,000. Não é, cara? Tipo, ó, ali é a tua chance, já começa a vender a próxima luta,
né? Tipo, tá ali e todo mundo olhando, porque você acabou de ganhar a luta, todo mundo quer ver o que você vai falar. Você fala, ó, próxima luta eu quero lutar com a fulana ou com a ciclana. Você não... Eu acho que tá passando um pouco. O pessoal tinha meio aquela coisa antiga de não querer falar o nome, porque é meio mal visto, né, cara? Mas se você fizer com respeito, você não precisa falar, eu quero desafiar aquele filho da... Não precisa falar quero assim, né? O crânio de não sei quem! Não é? Não precisa ser assim. Você só pode falar assim, pô, eu sou o número 6 do ranking, eu queria lutar com o número 4, fulano, ou o número 5, ciclano. Tipo, vamos pra porrada. E é o que tá todo mundo... Não tem ninguém ali quieto, tipo, ah, eu não quero lutar. É todo mundo lutador, cara, não tem essa, né? E eu acho que tem muita gente. Se ficar esperando o UFC decidir, o UFC vai querer quem quer, né? Eu acho. Exatamente. Pegar esse que tá querendo. E tá mais do que provado que quem tá fazendo barulho tá conseguindo luta e tá conseguindo... Pô, um abraço aí pro Chimaev, né, cara? Que maluquice que tá isso daí, né? O cara com 3 lutas já vai lutar com o número 3. Olha que isso. Que é o Leon Edwards. E, bicho, se esse cara ganhar do Leon Edwards, a próxima luta do cara é pelo cinturão. Ele tá indo uma atrás na outra, uma atrás na outra. Ele tá aproveitando. O cavalinho da oportunidade tá passando, ele tá lutando. Exatamente. E começou assim, né? Tipo, ó, eu... Acho que ele lutou, ele fez a primeira luta, aí ele lutou, aconteceu de cair uma luta, ele se ofereceu, tipo, lutou 2 semanas depois, aí, pô, foi lá, ganhou de novo, aí lutou, tipo, 1 mês depois, e aí foi lá, ganhou de novo, aí todo mundo, cara, quem que é esse cara? E aí... chacoalhando tudo. Exatamente, e aí começou a falar, né? Falar, eu quero lutar com fulano, eu quero lutar com ciclano, aí você vê uma coisa engraçada acontecendo, porque no começo, quando ele começou a desafiar os caras, os caras meio que tiravam ele pra nada. Fala de bicho, sai fora. Quem você, na fila não é? Acabou de chegar, entra na fila. O próprio Steven Thompson, né? Chegou e fez assim, bicho, eu sou o número 5 do ranking, cara. Ele fez assim, ó. Eu lutei com muitos caras duros pra chegar aonde eu tô no número 5. E os outros caras que estão aqui no ranking também lutaram com outros caras duros pra estar aqui no ranking. Você tem que entrar na fila e fazer o teu caminho. Aí, 2 semanas depois... O papo começa a inverter, porque o cara tá ganhando tanto hype, que aí os caras falam assim, quer saber? Então vamos lutar, que agora eu vou te mostrar o que que é. E aí, tipo, rola o interesse, entendeu? Esse negócio tem que saber vender, tem que saber falar, né? Isso eu fico me controlando bastante. Eu assisto muita entrevista, sabe, do pessoal? Pra eu aprender, assim, ver como fala, tudo. Que eu acho muito importante. Essa luta com a Michelle Waterson, como é que aconteceu ela? Vocês estavam... Tava rolando uma perseguiçãozinha lá. Tinha uma das meninas tava fugindo de ser igual... Como é que é? Quem que era? A ex-campeã lá, não é? Então, é porque quando acabou a minha luta lá, eu falei que eu queria lutar com a Carla Esparza ou com a Michelle. Isso. Aí a gente tava nisso, negociando tudo. Aí saiu as fotinhas lá, esqueci o nome. Do card a minha com a Carla, só que eu nem tinha assinado contrato, nada. Aí ficou adiando, aí era pra ter sido, não foi. Aí quando veio, não foi. Aí, não sei se ela ficou doente, não sei o que aconteceu, que ela pediu só pro ano que vem. Aí acabou que deu certo com a Michelle. Aí, assinei contrato, e é uma luta muito boa pra mim. Porque muito ela é boa. Bem ranqueada, ela é bem ranqueada, né? É, aí, eu tô procurando no ranking aqui onde que você tá, peraí. Eu acho que é o número 6, eu sou o número 9. Achei. É isso mesmo, é, cara, número 9, Michelle Waterson é número 7. E a Carla Esparza é número 4, cara. Caramba! E a Carla Esparza foge bastante. Teve um rolinho dela com a Cláudia Gadelha também, lembra? A Cláudia desafiou ela. Ou ela parece que ela tinha desafiado a Cláudia Gadelha. E aí a Cláudia Gadelha falou, pô, então... Aí umas semanas depois ela falou, ah, então vamos lutar. E aí ela respondeu, tipo, ah, eu não tô preparada pra lutar agora. Ela falou, ué... Como assim, né, cara? Não funciona assim. É muito complicado isso, né? É. Tem gente que deixa pra fazer o camp só quando assina a luta, né? Que eu tava olhando. Mas eu acho que é muito doido. Acho que só quando chega no nível, sei lá, quando tá muito mais idoso no meu campeonato, não sei. Porque eu encaro como se fosse meu trabalho, sabe? Tem que treinar todo dia, bater cartão, não sei o que. Quando tem camp, faz voltado pra luta. Mas tem gente que treina só quando tem camp, né? É bem diferente isso. É, eu acho que a galera fica sempre um pouco ativa, né? Tipo,
treinando, treinando, treinando. E tá, tem muita gente também que não consegue viver 100% de luta, né? Então, tipo, muita gente dá aula. Então, eu acho que verdade. Isso que às vezes isso deve contar dela ter falado a que não estava própria. preparado. A própria Michelle Watterson dá aula, não sei se está dando ainda, mas ela dava aula de kickbox lá na Jackson's. Você via na página dos caras lá, tipo, terça-feira à noite tem kickbox, acho que era só para mulher, Nossa, com deve Michelle bombar. Watterson. Sabe assim, Deve tipo, bombar. cara, é legal pra caramba, não é? Imagina! Na tua academia ali, de repente você. Direto puxa o treino, Não eu adoro. é? É E a porque galera vai agora não pode felizona, não com vai? criança, né? Que eu adorava dar aula com criança por conta da pandemia e tudo, Covid. Aí criança não tá liberada ainda. Mas nossa, quando é aula infantil, eu adoro, adoro. É tão legal você passar uma técnica e ver o teu aluno fazendo. É É muito bom. massa, né? E vocês passaram um perrengue, né? Aquela vez que você caiu no doping lá. Você falou, teu pai falou também que um monte de gente cancelou a matrícula da academia e agora tá bombando de volta, não tá? O pessoal vai assim, né? Tipo, ah, se tomou alguma coisa, nem era nada muito assim também, né? Amanda, vamos fazer uma selfie, vem cá. Ai, ai. Não, esse negócio de fazer selfie, né? Não tem nada a ver com o assunto do doping, não. Mas é só porque eu lembrei agora. Meus cachorros fugiram aqui pra rua, né? Esses dias. E eu tava com o cabelo desse tamanho. Nossa, com a roupa toda torta de pijama e fui correr atrás dos cachorros. Aí tinha uns pedreiros, eles foram parar assim: ó, você que é a Amanda, né? Tira uma selfie comigo. Aí eu ficava assim: nossa, corre atrás dos cachorros, tira o selfie com o cabelo. Nossa. Mas, gente, o que deve ter de foto comigo? Com o cabelo torto. Nossa, não tá escrito. Ainda bem que não tem. Ainda bem que não tem TMZ aí em Varginha, né? Tem o quê? Aquele canal de fofoca daqui, a TMZ, já viu? Aí, ó, já. O Não, se TMZ, tivesse aqui em os caras, os Varginha. paparazzi de moto atrás de você tirando a roupa, Amanda correndo de pijama na rua. E eu ia passar cada vergonha. Que nossa! Ai, que engraçado. Acontece, Quantos né? cachorros você tem? Eu tenho. Ficam dois aqui comigo e dois com meu pai. Então, mora todo mundo em Varginha. Você mora com a sua mãe, teu pai Sim. todo e é tudo perto. Eu não conheço nada e é. Pra mim, Varginha é tudo perto. Tipo assim, a casa do meu pai é longe da minha, mas dá 15 minutos. Porque é longe, né? Porque é longe. Muito bom. E vidinha de interior, tranquilo aí, né? É bem tranquilo. É muito tranquilo, não tem nada assim demais, não. Você pensa, eu não sei se a gente já falou disso, você pensa em vir morar aqui, Eu passar acho que mais, bem mais pra frente, assim. Porque eu acho que como eu fui morar sozinha, bem nova, acho que eu senti um pouco de falta desse negócio de casa, de família, de comidinha da mãe. Eu acho Lógico. que mais pra frente, quando eu tiver condição de levar todo mundo, eu levo, sabe? Eu tenho Entendi. vontade, mas eu gosto daqui. Morar sozinho é bar. A galera não entende o que é morar sozinho até a hora que você vai morar sozinho, né, cara? É Nossa, foda. e quando tem que lavar kimono? Nossa. É complicado. Lavar Bicho, kimono, fazer comida. eu já cheguei a jogar prato louça fora. Tipo, ficou tanto tempo na pia pra lavar. E aí começou a fazer uns mofos em volta do prato, assim, eu falei, cara, eu não vou mais comer isso daí, né? Tipo, nem se lavar eu vou conseguir comer isso daí, né? Peguei, joguei tudo fora. A minha mulher, eu namorava com a minha mulher e ela fala disso até hoje. Eu tinha uma panela boa pra caramba, e ela fala, eu não acredito, você jogou aquela panela fora. Eu falei, cara, eu não vou lavar aquilo lá pra comer. Mas era só lavar. Eu falei, eu não ia lavar. O bom agora é que o UFC manda comida pra mim, por causa Chega aí do. no Brasil aquela trifecta? Não, não, que eu vou pros Estados Unidos agora, Ah, né? Aí eles mandam tá. tudo. Ai, nossa, é muito bom. E a É muito comida é boa? prático. Eu gosto. Eu não sou muito difícil com comida, não. Eu adoro. Manda peixe, E acho tudo que pra prato. pra dieta de camp, né? Você não vai comer arroz, feijão, então é um É negócio mais batata, light, né? é muito vegetal, tudo. Nossa, aí é praticozão. Isso é uma diferença também do UFC para os outros campeonatos, né? Aí é legal demais. É, os caras controlam tudo. Você já usou aquele anelzinho deles lá, o Aura? Você tem? Não, não tem. Ah, cara, pede um. Eu comprei um e, não, e chegou com o tamanho errado, eles estão trocando. Mas falam que é muito, muito legal, cara. Ai, Pede para eles, será que eles me monitora. dão? Acho que Lógico, é patrocinador do UFC. Todo sim. mundo usa.
todo mundo usa. Pede porque é muito legal. Tipo, monitora teu sono. Monitora. É tipo um Apple Watch, aquela parte de conta seus passos, quantas calorias. Ah, eu vou pedir. A parada monitora tudo, te diz como é que você acorda. Tipo, ó, o teu corpo, você descansou bem, você acordou tantas vezes durante a noite. É bem legal, cara. Quando você estiver aqui, pede. Pede que eles te mandam na hora. Já tá chegando aí, eu já peço. Massa, legal pra caramba. Qual que é a programação de camp? Como é que você organiza o teu camp? Você fala assim, ó, tô chegando aí, American Top Team que se vira. Não, eu sou bem sistemática em relação a treino, em relação a dieta, em relação a tudo isso. Dessa vez eu tô indo um pouco antes por conta do ano novo, do Natal, que eu acho que aqui vai ser um pouco complicado de fazer, né? Sim. Mesmo tendo o pessoal treinando comigo firme, forte, ó, agradeço muito eles, mas lá acho que vai ter mais gente que vai lutar no mesmo dia, cara, que eu, né? E não é só isso, né? De forma alguma, não desmerecendo, mas é aquele, só de ter aquela variedade de pessoas competindo, é outra cabeça só, né? Não necessariamente tecnicamente, mas ali, todo mundo naquele nível alto, assim. Não vai mundo... competir. Aí, é, então, tá todo mundo ligado, né? O pessoal já competia no final do ano, dá uma parada. Lá não, o pessoal vai competir agora no final do ano, então tá todo mundo no ritmo. Aí eu sou meio sistemática em relação ao meu camp, né? Eu já começo na hora que eu, antes até de assinar contrato, eu já vou pensando em tudo. De como que vai ser o treino, quem que vai ser meus parceiros de treinos lá. Aí já vai uma conversa conjunta do meu pai, com o Sensei Parrumpinho, com o Sensei Alex também. Que é meu empresário, né? Que ele olha direitinho onde eu vou ficar, se vai ficar perto da academia. Tudo certinho. Relação à alimentação também. Tudo. Cuida de tudo. E teu pai vai junto, né? Vai, ele vai. Eu acho que até minha irmã vai. Emancipada, a bonita. Tá brincando? É. E teu pai tava falando, e ela é boa de porrada também, né? Tá querendo lutar. Ela é boa. Ela é melhor no chão do que em pé. Então, é mesmo? Indo, uhum. Uau! Mas ela é novinha, tá com 16 anos, não é isso? Tem. Ah, então, vai ser emancipada, né? Acho que amanhã. Uau! Ela pediu festa de 18 anos, eu, minha filha. Já posso ir no cassino, né? Não. Caraca, que engraçado. Você gravou também, o Diego Ribas estava falando para mim que você fez aquele Nascidos para o Combate, né? Como é que é o programa? Eu não assisto aqui, mas como é que é? Como é que foi gravar? Eles selecionam, assim, tipo, a dedo quem vai para uma parada dessa aí, né? É muito legal, né? Nossa, muito legal. Eu assisti de todo mundo. Eu assisti da Mackenzie também. Da Claudinha. Assisti de muita gente. Aí, quando me mandaram um e-mail falando que queria fazer comigo, a primeira coisa que eu parei e pensei, eu falei, caramba, que eles vão filmar de mim? Que eu falo assim, não, da Mackenzie foi lá na praia, mó doido. Eu fiquei assim, gente, que eles vão me filmar aqui? O que tem de, sei lá, de curioso pro pessoal que assistir meu documentário, né? É, o ET. Aí, depois, quando acabou, assim, tudo, a gravação, tudo, eu falei, realmente tem muita coisa pra mostrar. O que eles vão ver? A vida normal de uma pessoa que mora no interior, que consegue lutar e lutar no mundo, né? Tá em altíssimo nível. Então, eu acho que com o documentário, eu conheci mais de mim mesmo. Eu achei tão legal. Que legal. Foi uma massa. Nossa, legal. Chorei demais, porque juntou a família tudo, que juntou com o meu aniversário ainda, quando eles gravaram. Aí fizeram surpresa. Não, eu falando documentário. Que massa, cara. Foi mó que legal. Massa. Já foi pro ar? Vai pro ar? Como é que Não, vai pro ar ainda. Vai, acho que em janeiro. Vai ser meu, do Charles do Bronx, do De Silva, né? Do Deus da Guerra, da Greta. O Gaico, não é Gaico, Gaico é uma seguradora, que é o Daico, né? Daico, Gaico. Eu falei, Gaico é uma empresa de seguro. Que ganhou agora, fez um lutaço. Muito legal, né? Vamos dar um toque nesse card aí, falar nisso? Foi bom você ter lembrado, porque eu vou colocar, o nosso episódio vai pro ar essa semana.
Eu vou botar aqui, ó. Peraí. UFC 255. A gente teve o. A gente teve o Daico. Isso, quer ver? Eu vou colocar aqui. E aí a gente vai colocar, a gente quer assistir a luta com a Paige também. A gente é ótimo, né? Eu falando em terceira pessoa. A gente. Todo mundo que tá aqui. A gente é eu e você. Você tá louca pra assistir aquela luta da Paige comigo que eu tô vendo aí nos seus olhos. Ó, a gente teve no card preliminar, teve a Ariane Lipski, que você assistiu a luta toda? Assisti, lutou contra a irmã da Valentina, né? Contra a irmã da Valentina. O que você achou daquela luta? Então, eu pensei que a Ariane ia conseguir. Ela tá na sua categoria? Não, ela é só até 57, até Ah, então 125. tá. Elas são mais pesadas. Eu achei que a Ariane ia conseguir desenvolver mais o jogo dela, sabe? Só que Nossa, eu sempre esqueço o nome da irmã da Valentina. Como que ela chama? Antonina. Antonina. Antonina achou o tempo de queda, conseguiu matar o jogo dela ali, na queda, e trabalhou no chão, né? É. Aí eu acho que a Ariane se perdeu, mas eu pensei que a Ariane ia conseguir mesmo impor o jogo dela. O engraçado é que acontece, eu né? Fiz. Luta é muito doida. É por isso que é legal, né, cara? Eu sempre falo. Você acha que vai acontecer uma coisa, aconteceu, até imprevisível. Se fosse previsível, não ia ter graça. A gente falou não, disso. Não ia. A gente falou disso ontem. Tipo, cara, é por isso que é tão legal, né? Porque aí, foi engraçado que a última luta da Antonina tinha sido com aquela Caitlyn, a Chokagi, a loira lá, que lutou no card principal. Contra a Cíntia Calvillo. Oi. E ela dominou a Antonina no chão. E aí tava todo mundo falando. Falou, meu, a evolução do jogo de chão da Antonina, daquela luta da Caitlyn que ela perdeu pra essa contra a Ariane, tá Eu impressionante. acho que a Antonina com a Valentina treinaram muita queda e muito chão. Porque Com a certeza. Valentina lá na luta contra a Jennifer, não, deu muitas quedas. E a Jennifer Cara, lutou muito arrebentou. também. Eu Arrebentou, achei. né? Arrebentou, verdade. Aí a gente teve a luta do Shogun com o Paul Craig. Todo mundo falando do Dana White, falou que o Shogun tinha que aposentar e tal. Cara, eu acho. A galera até, eu até postei umas perguntas hoje no Insta, e aí uma galera perguntou: Ah, você acha que ele devia aposentar? Eu falei, não, cara, eu acho que ele devia ser honesto com ele mesmo. Você, melhor do que ninguém, independente de você falar o que aconteceu ou não, você melhor do que ninguém sabe como você tá para lutar. Não tem essa mais de, ah, eu sou muito brabo, eu vou continuar lutando. Você tem que ser honesto. Honesto com você, eu acho. Se você acha que dá, luta. Se você fala, bicho, não tá dando. Porque agora você vê uma lenda começar a perder pra top 15, aí top 20, e aí começa a cair lá para trás. De repente não tá na hora. Não tá na hora de continuar ali, entendeu? Tem que dar uma. O Conor falou um negócio muito interessante depois da derrota do Anderson, que o Anderson tava falando que não sabia se ia parar e que não sei o quê. E o Conor falou: Ó, tem competição para todo mundo. Você só tem que achar a sua competição agora. Você não consegue, com 45 anos, competir com um moleque de 20. Diferente. Entendeu? O ritmo é diferente, o passo é diferente. Eu acho que é um pouco disso que tá acontecendo com o Shogun. Não que ele esteja velho, ele tem acho que 38 anos. Mas, porra, o cara Tá lutou no lutando Pride. desde sempre. Não é, Desde cara? sempre tá lutando. Eu falo brincando, eu falei, cara, tem luta do Shogun que é preto e branco. Tipo, cara, o cara tá aí há muito tempo, né, cara? Isso faz uma diferença. Isso faz uma puta diferença. Aí, vamos pular já direto pra luta da. Como é que você viu a luta da Jennifer com a Valentina, cara? Nossa, eu tava nervosa, você acredita? Eu tava nervosona. Ó, que eu nunca vi a Jennifer pessoalmente, mas acho que, não sei, eu acho ela tão simpática, tão, assim, boa, sabe? Não, eu achava, vou ser sincera, que a Valentina ia lutar muito melhor do que agora. A Jennifer lutou muito bem. Eu Muito achei que mesmo. ela soube, foi muito inteligente, que às vezes quando a Valentina estava vindo para cima, ela conseguia agarrar e só vacilou não, que a Valentina entrou queda muito bem, mas ela conseguiu defender algumas quedas também, conseguia sair às vezes quando caía no chão. Nossa, entrou uns golpes, conseguiu manter uns golpes. Eu vi que a Valentina tinha hora que dava na linha de cintura dela e você via que era encaixado o golpe e ela continuava lá. Eu, caramba,
Gostei. Na pressão o tempo todo, né, cara? Na foi isso, pressão. Foi é mesmo, o gás admirável, né? Nossa, admirável. Porque nenhum momento foi... abriu a boca assim de cansada, sabe? Achei muito legal. E menos. Ela tava mais 1000 underdog pra aquela luta. Aí. 1000. Caramba. E a Valentina era menos 2000 favorita pra luta. Então, se você parar pra pensar, acho que a palavra do card era disparidade. Eu até fiz um vídeo falando um pouquinho, porque a galera aqui tava reclamando muito desse evento. Porque é pay-per-view. E aí fala, você pega o Davidson, que era, sei lá, mais 500 favorito, menos 500 favorito, e a Valentina, menos 2000 favorita, os caras falam, tipo, vocês estão querendo vender o quê pra gente? Entendeu? Tipo, a gente vai comprar um pay-per-view, já sabe quem vai ganhar. Uhum. E aí você pensa na disparidade que tava, cara, a Jennifer foi uma puta, foi demais ali, demais, deu um trabalhão pra ela. Acho que a Valentina ficou até surpresa. Perdeu um round, inclusive, perdeu o segundo round, né? Também achei. Foi o segundo, perdeu. Esse é um peso que você acha que você consegue chegar uma hora, muito grande pra você? Como é que você... 57? É. Eu acho que eu tenho que ganhar mais massa. Mas não me vejo tão diferente, sabe? Mas eu acho que uma massinha a mais eu tenho que ganhar. Porque, querendo ou não, meu corpo é de 115, né? Uhum. Eu lutei 125 uma vez só no UFC. Não me senti pequena ou fraca de maneira nenhuma, mas eu acho que para eu ser a campeãzona até 125, eu tenho que ficar mais forte. É, porque a galera tem que entender também que é completamente contrário, né? Você vai estar fazendo um trabalho para subir e o pessoal que tá lá tá provavelmente na categoria de cima cortando para descer ali, né? A Valentina, por exemplo. É, que... Se bem que o meu normal, assim, meu peso, eu peso 145. Com chocolate. Entendeu? mas eu tenho que ficar com 145 pra lutar até 125 sem comer chocolate, né? Toda limpinha, definida, tudo. Porque senão fica gordinha e o gás morre, e aí não é legal, imagina. Aí não dá. Faz uma baita diferença, né? Não é só subir de peso, tem que fazer direito, né? Tem que subir de massa, né? Exatamente. Você lutou com quem naquela categoria? Até 125? É. Foi contra a Paige. É verdade. Foi até 125. É verdade. E foi bem, né, cara? Tipo, porque a Paige é forte pra... E lutou com as tops também ali, né? Foi. Então, eu me senti bem também. E eu até gostei, porque eu ia ficar meio receosa de ser até 115 e ter que treinar no quarto sozinho. Caramba, será que meu peso vai ter? Aí foi até uma experiência boa ser até 125. Dá uma aliviadinha boa pra hora da luta lá, né? Uhum. Eu vou colocar... Aí vamos só pra gente acabar, falar da luta do Davidson. Nossa, que lutão. Gostei. Tá, é o homem da vez, né? Pra pegar ele vai ser difícil, viu? E ele tá indo uma atrás da outra que também. Que tem aí? Tá com o cachorro aí? Hã? Teu cachorro tá aí? Tá. Quer que Deixa eu possa sair? Eu quero que você mostre ele. Não, é que eu acho que ele foi picado por uma abelha agora. Ai! Você quer ir lá? Você quer dar uma olhada nele? A gente para um pouquinho. Deixa eu ver se. Eles têm mania de comer abelha aqui. Você tá brincando? Sério. Pegou não. Não pegou. Ó, esse daqui é o Floquinho. Ah, que bonitinho, cara. Ele que mordeu uma abelha, eu acho. Vem cá, Psico. Vem cá. E esse daqui é o Psico. Sabe o que ele chama Psico? Como é que ele chama? É psicopata. E eu acho engraçado o jeito que você fala, bonito. Esse aqui é o Psico. Psicopata. É doido. O cachorro é doido. Desde novinho. Eu vou te mostrar o meu, ó. Deixa eu ver. Dá pra ver? Gente, é pug? Não é pug, não é bulldog. O French bulldog. Ai, gente, gracinha, como chama? Blue, B-L-U. Oh, que lindo. O Davidson.
Que vai, já vai lutar de novo agora, você viu, né? A tua luta com a Michelle é quando? Dia 23 de janeiro, no card 23, do McGregor. Tá. É McGregor e Dustin. Eu vou dar, e o Dustin tá treinando lá na TT também, né? Aham. Uhum. Caraca, que massa, cara. Essa vai ser demais, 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 demais. E vai com a Michelle, deve entrar no card principal, será que não? Não sei. Torcer, né, cara? Puta, né? Card principal ali da luta do McGregor ia ser demais. Nossa, ser... Nossa senhora. Demais. Nossa senhora. Vamos ficar na torcida. Como é que você viu a luta do Davidson ontem com o Alex Pérez? Não deu pra ver muito, mas, pô, atropelou total, né? Eu achei que o Alex tava bem também no começo da luta. Ele tava acertando uns golpes, aí ele entrou. Eu não tô lembrando se ele entrou queda e chegou a derrubar. Eu ou acho que Davidson, foi, né? Foi. Davidson saiu do que ele virou, já virou encaixando certinho a guilhotina. Foi. É. Sabe quando vai no tempo? Foi muito no tempo. Eu achei legal demais. É que a pessoa tá treinada, né? Quando tá treinado. Foi meio que levantando, né? Tipo, ele pegou e aí ficou ali, não largou, foi meio que ajustando, né? É. E não parecia que tava tão funda, né? Então, eu tava assistindo, falei, vai sair. Aí ele foi ficando. Aí você vê aquele pedacinho do pescoço que tava sobrando, desapareceu. Eu falei, agora não sai mais. Acho que a mão ficou bem aqui no gogó. No gogó, né, cara? Foi. Dói demais. Quem que tava também fazendo? A gente tava assistindo alguma das lutas e a galera também não entende. Fala, não tava nem encaixado. Falei, meu, quando pega o antebraço aqui no maxilar, aqui na frente da boca, os cara bate, parece que vai explodir a cara, né? É, que é muita pressão ali, né? É, então, exatamente. É só quem sente pra saber. Porque senão não. Não dá, não tem jeito, né? Ah, não é nada, bateu, nem dói. Não fez nada. Só quem sente. Fez nada, olha lá, nem encaixou e já bateu. É, não é? Falou, nem pra aguentar. É no teu rosto, né, cidadão? É, não é a tua mandíbula, né? Ó, eu vou colocar a luta com a Paige. E aí eu vou deixar você ir, tá bom? Porque eu sei que tá tarde aí também. É que amanhã já começou a moer os treinos também. Tá, é. Yes, yeah. Você sentiu diferença de... Da quarentena em si, assim, tipo, mudou o que no seu treino durante a quarentena, assim? Porque a gente pensou, muita gente veio com uma forma física bem diferente, e é por causa da quarentena, né? O número de parceiro, de repente tem que ficar mais em casa, come mais, o que você acha que... Sabe o que? Como é que impactou você? O meu aconteceu o seguinte, que começou a quarentena logo depois do UFC Brasília. E depois que eu luto no campeonato, eu tiro uma semana pra eu ficar de folga mesmo. E nessa uma semana, foi a minha semana de ficar dentro de casa, junto com a quarentena. Aí na outra semana, a gente já começou a treinar normal. Porque o pessoal que eu treino é tudo da casa do atleta. E é do lado da academia. Aí a gente tava treinando normal, assim. Os atletas, entendeu? Claro, no grupo, aí, no grupo de vocês ali, né? Lógico. Então o nosso, pra mim, não mudou muito. Ei, graças olá, mulher. Quantas vezes você já assistiu essa luta? Nossa, que isso, hein? Quantas vezes você já viu essa luta? Ó, eu, Amanda, assisti gosta? Uma ou duas só. Porque eu não gosto. Eu sou muito triste. Não? Jura, cara. Juro. Eu fico olhando, você vai ver, é perigoso eu não falar nada. Porque eu fico assim, nossa, olha minha guarda abaixo. Esse breakdown vai ser ótimo, né? Você vai ficar quieto olhando. Olha lá. Braba. Nervosa. Sabe o que, que eu amo? Toda vez que eu escuto o Bruce Buffer falando meu nome, é legal demais. Demais. Deve ser sensacional, né, cara? É deve ser massa. Sensacional. Olha, eu tô com esse carão de mal, mas por dentro eu tô assim, ai, Bruce! Muito bom. É muito legal. Eu não vou botar som, porque eu descobri que assim eles não derrubam o vídeo. Eu não faço. O que eu tava fazendo era assim, eu pegava depois, eu baixava o vídeo e colocava numa janelinha separada a luta. E aí eles derrubavam. Se deixar na TV, eles não derrubam.
Teve Instagram de muitos lutadores que ficou fora de ar, porque às vezes filmava as coisas e não pode, né? Tem que ser só É, dele. exatamente. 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 Quem que tava de favorita pra essa luta? Você chegou a ver? Peraí, que acabaram de Não mostrar sei aqui, se peraí. era eu ou se era ela. Mas você sabe Vamos que ver. tinha muita gente me falando. Olha só que Não, doideira. ela era mais 600 underdog. Você era favorita e bem favorita. Tinha gente que tava falando assim, que ela já chegou na Ilha da Luta. Besteira, né? Ela já chegou na Ilha da Luta com o cabelo arrumado, né? E eu tava toda. Aí eles falaram, ah, porque a Amanda não tá focada na luta. Amanda não sei o quê, a Paige já chegou pronta pra luta. A Paige é modelete, ela não é lutadora, ela é mais modelete que lutadora, pô. Não, não dá pra comparar. Aí falando que ela já tá com o cabelo pronto pra luta. Amanda tá só curtindo a luta. Otário. Ai, caraca. Quem que tá no seu corner ali? Tava meu pai e meu irmão. E o sensei Parrumpinha no telefone. Meu O pai tava com o Parrumpa ficou pra boninho. trás, né? Que nessa. Verdade. Aí ele não pôde entrar, né? Que ele tinha acabado de chegar de viagem. Cara, você sabe o que foi inesquecível para mim? Porque a gente tava assistindo essa luta ao vivo. E você entrou na live depois, tipo, meia hora depois da luta, você lembra disso? Isso foi demais, cara. Isso foi demais. Ah, foi legal mesmo. Ai, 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 amor. Aí, ó, eu fico vendo só meus defeitos. A perna, tudo Ah. aberto. Eu reclamo que não tem batata. Não, mas tá longe, tá bem, tá bem, tá bem. Você achou ela forte? Você sentiu? Como é que você pensa aí numa hora dessa? Você lembra o que que tá passando na tua cabeça? Deixa eu ver. Eu lembro que eu tinha que parar, mandar ela. Para, menina, fica andando de um lado pro outro. Aí eu tava chutando pra parar ela. Olha meu pai mandando. Já entrou Já. umas duas joelhadas Aí boas eu já ali. lembrei do sensei Parrumpinha falando: não fica de costas pra grade. Vira. Aí eu virei. Que não é legal, né? Ficar ali. Já Tonto. foi, ó. E ali meu nariz tava sangrando. Eu não sabia que era o meu. Eu pensava E que era aí, ela, você acredita? a hora que E o você vê, rosto. você. Ah, você ainda. Aí você não sabia? Não, que era meu nariz, não. Aí só depois que eu fui ver que era meu nariz tava sangrando. Entendi. A Eu hora não que você vê sei onde que sangue bateu. assim. Eu acho que foi na hora que eu fui fazer assim pra quedar e foi direto no cotovelo. Ah, Mas foi no entendi. nariz. Nem sente, Nossa. né? E a lona do octógono queima tudo. O meu joelho ficou tudo ralado depois. Cotovelo. Sério, cara. Engraçado, né? Então, mas na verdade não é ruim, porque eu tenho um amigo que luta no PFL e ele fala que a lona do PFL é super lisa. Nossa, escorrega então. Então escorrega muito. Você ficou suado ali, já dificulta bastante. Aí eu já começo. Ó. Ah, Cara, nossa. demais, né, Amanda? Puta que pariu, cara. Desculpa. Entrou, foi no tempinho. Ah, foi. Ó. Aí eu já levei chifre também, porque ao invés de eu ter puxado ela, tinha que ter pôs canela na nuca e rodado. Você sente ela na pressão forte aí? Aí você já sabe a qualidade do chão dela. Você fala, ah, daqui já sai. Daqui ela não levanta mais. Eu acho que aí eu fiquei assim, ah, ela não vai sair, não vai sair, não vai sair, não vai sair, porque eu quero ganhar, não vai Ficou? sair, porque eu quero ganhar. Eu nem, acho que eu nem fiquei pensando tanto na força dela. Eu fico pensando no que eu queria ganhar. Engraçado isso, né? Eu não pensava na força dela em nenhum momento. Entendi. Eu Não, penso não, mais não sente. no Igual você tá quando você tá num rola com alguém, que você meio que sente ali na hora. Você fala assim, tipo, Sente, né? vai dar um rola legal, mas eu vou matar a pessoa, né? Tipo, você É. sabe já como é que sai, né? O que que você falou pra ela ali logo que ela bate, que você levanta, ó. Ah, acho que foi obrigado pela luta. Ah, foi só. Oh, obrigado pela luta. Acho que Ah, foi isso. obrigado. Ó, de novo, eu botei de novo. Desculpa, eu voltei um pouquinho demais. Eu queria só ver Aí ela já sabe que ela tá tipo, com um problema absurdo, né, cara? Ela já Eu não não consegue fazer mais. imaginava que Olha lá. ela ia bater o braço. Eu que eu tava treinando, treinei muito estrangulamento, tudo, né? Mas chave de braço eu não imaginava que ela iria bater. Porque ela quer, gosta de quebrar braço, né? Ela, exatamente, ela é forte, né, cara? Ela não bate, ela é notória por não bater, né? Aí me fala uma coisa: bateu, ganhou, o que que passa na tua cabeça ali, Mandinha? Conta assim, qual é a sensação? Olha, eles vão Que passar o passa replay na de novo. cabeça? Acho que
é felicidade, sabia? Que é tão gostoso Tem gente que você ver que fica seu cliente brabo, deu não tem? Não certo. tem? Hã? Tem gente que fica brava, né? Tipo. Moicano! Você lembra o maluco lá em Brasília que saiu xingando? Ganhei, mas foi rápido demais! Você lembra a resposta do cara pra ele? Achei que me finalizou, não foi? O cara falou assim pra ele, tipo. Os dois ali assim, o Moicano reclamando, xingando. Aí o cara vira pra ele e fala assim: O que você tá reclamando aí, rapaz? Aí ele fala assim: Porra, a luta foi muito rápida. Ele fala: Então você não devia ter me finalizado. Isso foi. Ah, não, gente, eu morri de rir. Nunca Essa mais citei foi a como, melhor. não. Essa Foi foi a doido. melhor. Ah, é muito gostoso, sabe? Ver teu braço levantado. Olha lá, você tá emocionado. Que massa, né, Meu cara? irmão chorando. Você tinha noção do que essa luta ia fazer por você também, né, pra tua carreira, não tinha? É porque ela é bem conhecida, né? Isso. Então... Isso atrapalha na hora do Ah, campo ou ajuda a motivar? eu gosto. A Me pressão, motiva. você curte? Eu gosto. E eu adoro quando eu sou underdog. Adoro quando o pessoal acha que Sério? vai ganhar. Nossa, eu adoro. Eu tava curioso pra saber se já tem odds da sua luta contra o Watterson. Que eu não imagino que você venha de. De underdog. Ó. Ai, foi aniversário de um tanto de gente. Aí eu tava tentando lembrar de quem que era. Meu pai me lembrou. Enfia o Tentei falar, papelzinho na fiz um luva, assim, especial. tira, fala, dá licença um minutinho que eu vou agradecer aqui os meus É, sponsors. rapidão. Falar em sponsor, fala essa parada da Halls aí. Faz o teu jabá também, pô. Pode falar. Ai, então, Pode foi. falar de todo mundo, lógico. Não Nossa, só é pode porque como o deve, é tão atleta difícil sem conseguir patrocinador sponsor. não é nada, ainda mais no começo, né? E eu Exatamente. tenho os que estão comigo desde sempre. Em relação à da House, foi muito legal, que eu acho que é a primeira vez que a House, junto com o UFC, estão fazendo uma propaganda, entendeu? Gelei, mas fui, respira fundo. Eu achei legal demais, que eles vão meio que contar a minha vida Que e falar massa. os momentos que eu respirei fundo e fui. E eu Que achei legal. muito legal. Quando me chamaram, eu, ai, gente, que Cara, e massa! bem bolado, né, cara? Muito legal. Muito, Muito legal muito mesmo. bom. Foi legal demais. Tá sendo, Quem deve mais? lançar assim, mês que vem. É o mês que vem já. Ah, não tá lançado ainda? Não, ainda não. Foi só a gravação. Ah, Olha que que legal, nem foi massa. lançado e já tá Já tá mó buchicho, cara. Tava vendo no teu. Porque eu vi no teu Instagram, eu vi acho que uns stories. Acho que o seu pai mandou mensagem também. Olha que legal. da House, né? E fiquei assim, super sintonizado pra ver. Eu nem sabia que não tinha ido pro ar ainda. Não, ainda não. Não, foi Eu só a queria gravação. ver se tinha. Não apareceu aqui ainda a tua com a Michelle Waterson. Eu queria ver como é que. Tô curiosíssimo pra ver como é que ia abrir essa luta no. Na bolsa de aposta, porque eu não acho que você venha como. Você entrou como favoritaça naquela lá, né? Ela era mais 600, você devia estar ali menos 300, menos 400 favorita. E eu fiquei curioso, porque a Paige não vinha tão fraca assim pra ver. Eu acho que Você ela vê que a tinha acabado galera de manja, né? Quem tá. Como é que é? Se eu não me engano, ela tinha acabado de ganhar uma luta. Eu acho, não me lembro. É, eu também não. Eu não tenho certeza que ela tinha ganhado, mas ela não tinha nada devastador assim na carreira, entendeu? Pra você ver que a galera fica sintonizada ali, eles sabem direitinho, né, cara? É muito legal. É porque tem muita gente. Isso que eu falo pro pessoal aqui em Varginha, às vezes. Que aí fora, o pessoal conhece mais os atletas do que aqui, porque aí tem Muito muita mais. casa de aposta. Eles vão querer Muito perder mais. dinheiro? Não vai? Então pesquisa, né? Eu acho isso É. legal demais. É verdade. Aí no Brasil tá meio que começando isso, eles fazem, né? O pessoal aposta aqui, nos sites daqui, Aí. você já viu? É Não, nunca muito. reparei, não. Mas eu vejo, é isso. O pessoal aí realmente conhece a gente. É Tem muita verdade. gente que manda mensagem, aí, Amanda, quando que você acha que você vai ganhar? Como você acha que vai ser a luta? Só pra saber como vai apostar, entendeu? Você tá treinando muito chão? Você tá treinando? É mó legal, mó engraçado. Ó, então eu vou fazer a pergunta difícil. Como que você acha que vai ser essa luta com a Michelle? Como é que acaba? Eu, como sempre, quero que acabe rápido. Ou com nocaute Melhor ou com jeito. finalização. Melhor jeito. Mas. Eu acho que pode ser com finalização. Finalização? É. É, ia ser legal. E dá para ver fácil acontecer também, né?
Porque ela gosta de chão, ela vai querer. Ela pode, de repente, ou aceitar, ou querer levar você pro chão, e aí abre várias oportunidades, abre um leque, né? É verdade. É, exatamente. Isso é uma coisa exatamente. Que até tem que ficar esperto. Mandinha, você quer. Como é que a pessoa te acha no Instagram, no Facebook? Fala pra todo mundo. Se quiser mandar abraço pra patrocinador, manda bala e vamos com tudo. Eu vou deixar você ir pra conseguir fazer outro, porque senão você vai falar assim: ih, o programa daquele rapaz ali demora muito, não quero fazer, não. Eu primeiro queria agradecer a você por mandar mensagem pra gente ter marcado, pra ter participado do MMA hoje, que eu adoro falar. Agradecer todos os meus patrocinadores. Pode falar? Eu tava falando, a gente tá. A Rose tá combinando um com você também, que eu tô sabendo. Tá, não é? Então, de repente a gente. É, então, de repente a gente ainda vai fazer outro. Então, mas eu vou. Bom, mas esse aqui é nosso, é só pra tua luta. Não pode. Toda não vez pode que misturar. Eu leio MMA hoje, eu lembro da Rose falando que é MMA Rose. MMA Rose. Eu tô olhando ali pra trás e eu, essa Rose, ela é fogo, né? Cara, ela vem nas resenhas, ela agradece, ela encerra o podcast, tipo assim, do nada, a hora que ela se enche o saco, ela fala assim: então tá, pessoal, obrigado por ter vindo aqui no show. Aí eu fico assim, tipo, outro nível de maluquice ali, cara, muito bom. A Rose é demais. Então, queria agradecer meus patrocinadores, todos que estão comigo desde o começo, os que entraram agora. Queria mandar um beijo para todo mundo que mandou pergunta, que acompanha meu trabalho. Pedir torcida para o dia 23 de janeiro. Torcida começa já desde agora, porque 100%. Faz muita diferença a energia que manda, né? Tudo. E é isso. Ah, foi fácil. É, foi tranquilo. Então, ó, vamos com tudo. Bom camp, boa viagem aqui pros Estados Unidos. Eu tô em Nova York, se precisar, eu não tô perto ali, mas precisou de qualquer coisa, pode contar com a gente aqui. A casa tá à disposição também, fica à vontade, sempre. Obrigada. Você, teu pai, eu falei pro teu pai, inclusive. Quem é esse boneco aí atrás? O que tá com uma luz ali? É. Não, do lado. Então, é porque eles me deram pra eu. Era suposto ser a minha fantasia de Halloween. Aí eu acabei não usando. Eu usei. A gente foi de família Adams. Eu, a minha mulher e a minha filha. E aí eu falei assim: aí eu tinha uma luz ali, eu falei, eu vou botar aquela cabeça ali e vou acender o olho azul dele. Ficou legal! Não, eu tô olhando assim. Eu não tinha. Olha só, eu não tinha reparado. Aí eu parei. Caramba, que negócio brilhante ali. Saiu. Fica de cenário pro podcast, é. Até obrigada, viu? Eu tava falando com seu pai que depois da luta, ele falou. Aí ele meio que mudou de plano na hora que ele descobriu que é inverno, né? Aí, mas ele tava falando que depois da luta, o sonho dele era trazer você pra treinar no Renzo aqui. Eu falei, ó, vocês vêm pra cá, pode ficar de hóspede aqui em casa e a gente vai lá no Renzo todo dia treinar. Jura? Eu falei, juro, pô, na hora, tão fechado. Falei, então, depois da luta a gente vai pra aí. Aí alguém falou, ó, é inverno lá. Ele falou, não, então julho. Isso. Mas de qualquer forma, tá. Ó, o convite tá feito, a casa de vocês. Vem com tudo, vem com Deus. Bom treino, bom camp e a gente vai falando. Belezura. Tá bom? Amanda Rivas, um beijo. Valeu, Amandinha.